Olá pessoal, estou mais um dúvida aqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Estou com esse motor da 150 e aqui, ó, como vocês estão vendo, está analisando um barulho diferente. Agora o barulho não estava um barulho de corrente de comando, mas estava um barulho dela como se estivesse pegando em alguma coisa. Dei uma analisada boa e ao analisar percebeu aqui, ó, esse desgastezinho. Tá vendo? Aqui, ó, na corrente que estava comendo essa partezinha dela. Comeu uma boa parte aqui do motor. E daí a gente vai continuar a averiguação, trocar a corrente de comando dela e continuar a análise para ver o que é que está acontecendo nessa máquina e ver. Se caso você tiver com algum barulho, alguma anormalidade, começou a perceber no motor, não insista andando não. Leve a um profissional da área de sua confiança para realizar a análise dela. Estou também realizando aqui, ó, a análise nesse lado também. A gente desmontou para verificar a válvula, verificar se tem alguma anomalia. E daí depois a gente já vai montar para testar e ver se tem mais alguma coisa. Precisa ter aqui também um desgaste, ó, prematuro no platô e no cubo. Uns arranhão maior. Os discos separador estão bom, mas o platô e cubo já tem um desgastezinho. E vamos dar uma analisada nela e realizar configuração normal para ficar boa de novo. Infelizmente naquela parte ali que está desgastada não vai ter como a gente realizar um recapeamento dela para melhorar, mas comparado como está já vai ficar outra coisa. Ok? Se gostou, curta aí, comente, compartilhe. Se é um barulho normal no motor. Um abraço.